Niemeyer, o arquiteto, genial arquiteto Oscar Niemeyer, foi uma luz na beleza da arquitetura mundial e no Brasil também. Então, os monumentos mais importantes do nosso país, a ordem e o progresso do nosso país foi trazida pela arquitetura, sim, desse genial arquiteto que foi Oscar Niemeyer, que nos deixou um exemplo, primeiro de humildade, de ética, de comprometimento com a vida, porque trabalhou até o fim da vida. E Deus foi tão generoso, deu essa vida longa para o queridíssimo Oscar Niemeyer. O que eu mais admirava no Oscar Niemeyer, e vou admirar para sempre, era a humildade. Ele sempre disse para mim assim, Leda, as últimas vezes que eu conversei com ele, ele me disse assim, Leda, a vida é muito bonita, mas a vida é muito bela. As pessoas precisam, sabe, ter mais comprometimento com as suas carreiras, com as suas missões, porque ele achava uma missão muito especial. E ele disse também que os gênios, às vezes, a própria sociedade não valoriza os gênios e perseguem os gênios. E eu concordo com ele, sabe? Que os gênios são perseguidos, porque ele foi perseguido. Mas ele saiu fora, porque a beleza da arte, a beleza do talento se impõe, porque é muito forte. E os gênios, segundo Oscar Niemeyer, têm uma personalidade extremamente forte, forte e competitiva. Tanto que ele foi perseguido aqui no Brasil pela ditadura e foi embora. E fez uma gloriosa carreira mundial, brilhou em Paris. E Paris era a cidade que ele amava muito. Então Oscar Niemeyer nos deixou um exemplo, mas um exemplo muito especial de luz e de beleza na vida, na arquitetura. E o ser humano é como a arquitetura, sabe? É esplendoroso e brilhoso por fora e belo por dentro. Porque toda a obra do Oscar Niemeyer tem, aliás, que é uma obra eterna, tem esse equilíbrio, exatamente, o equilíbrio do belo. E ele sabia muito bem fazer isso, o equilíbrio do belo. E foi um homem muito competente, muito valente, então recebe todas as nossas homenagens. Eu acho que o Brasil perdeu um grande brasileiro, mas ele nos deixou um exemplo extraordinário, nos deixou uma iluminação na arte de criar, mesmo sendo perseguido. E os gênios são perseguidos, fazer o quê? Agora, cabe nós que trabalhamos com a arte, de nos inovar, de nos aprimorar. Então, que Deus receba Oscar Niemeyer, que ele faça muitos projetos de muita plenitude, de muita beleza, que ele fique na mais infinita luz. Porque ele tinha uma coisa, assim, muito especial. Ele tinha aquela harmonia interior, mas ele era um homem muito forte. Muito forte, muito decisivo nas coisas dele. E o que eu mais admirava nele era a humildade. Ele tinha aquela postura, sabe? Daquela inteligência, mas tinha aquela humildade. Isso aí é inesquecível. Então, Oscar Niemeyer, quem teve o privilégio de conhecê-lo, aprendeu sim que os gênios são generosos. Agora, os gênios agem por um outro caminho. Não o caminho da mesmice. Não. Os gênios, eles percorrem o caminho da iluminação, da criação. Porque toda criação tem uma iluminação. E a obra do Oscar Niemeyer, a gente percebe. Se você prestar atenção nos detalhes, porque a arte está nos detalhes. Exatamente. Se você prestar atenção na arte do Niemeyer, você vai ver a profundidade da criação e da alma do Niemeyer. O Niemeyer tinha, sabe, isso assim,
E era uma pessoa muito, muito larga no sentido de criação, muito, muito extenso na imaginação. Ele imaginava uma obra na cabeça dele e passava para o papel e era aquilo ali, sabe? Isso é muito especial. Então nós temos, ele nos deixou um exemplo que precisamos, que o Brasil precisa dar valor, sim, aos talentos e investir na cultura, investir na educação, porque sem cultura e sem educação não dá. Tanto que o Niemeyer, quando foi perseguido aqui no Brasil pela ditadura militar, ele pegou um outro caminho e foi para Paris. E lá em Paris ele brilhou. Agora, tem muitas pessoas que têm muitos gênios, como Oscar Niemeyer, como Joaquim Barbosa, tem muita gente, exatamente, que pegam e vão embora e não voltam mais. Graças a Deus que o Niemeyer foi para lá e voltou, porque ama o Brasil, ama, ama essa terra linda. Então que nós vamos seguir esse legado que o Oscar Niemeyer nos deixou, de lealdade, de patriotismo, de coragem, de determinação, de criação, de vontade. Sabe, porque o Oscar Niemeyer, ele brilhou na arte dele. Ele brilhou na sua vida pessoal, ele brilhou em todos os sentidos, sabe? Com muita dignidade e com muita firmeza de caráter. E é isso que nós precisamos. Nós precisamos de brasileiros assim, como Niemeyer. E nós precisamos dar oportunidade para essas pessoas. Bom, os meus sentimentos para toda a família desse genial, extraordinário homem que foi o nosso querido arquiteto Oscar Niemeyer, e que Deus o receba na mais infinita luz. E eu não tenho dúvida que Oscar Niemeyer está num lugar muito especial, porque enquanto ele viveu aqui, ele foi uma pessoa muito bacana com a sua vida pessoal, com a sua vida em todos os sentidos. Ele era um homem, acima de tudo, comprometido com a sua arte. Isso, a força maior desse grande ser humano estava exatamente na sua criação artística, na arquitetura, no belo. E são palavras dele, que a vida, o belo da vida é sorrir e chorar. Eu não vou chorar, eu vou é sorrir. Sorrir sim, para esse homem, que Deus o receba na mais infinita luz. Na mais infinita luz, Oscar Niemeyer, o genial arquiteto brasileiro Oscar Niemeyer.